É, galerinha, aqui também tem fogueira, viu? Aqui na obra, aqui no trabalho. Tem fogueira também. Aqui não ficamos sem fogueirinha não, gente, ó. Que linda, que maravilha. Relembrar, né? Está longe da nossa rocinha. Da nossa roça, né? Nosso sítio. E aí é quem tá lembrando um pouquinho, né? Matando um pouco a saudade, né? E a obra não para. A obra aqui não para, gente, ó. Só produção, só alegria. Graças a Deus. Louvado seja Deus, viu? Privilégio, viu, gente? Tchau, uma ótima noite para todos. Deus abençoe a todos vocês. Em nome de Jesus.